Estou recebendo aqui toda a comitiva Unifael, que está aqui com a gente, que vem fazer um convite especial para você que quer investir no seu futuro. Vou começar aqui dando boa tarde, professor Nelson. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, é um prazer estar aqui. Estamos em Vilhena já há um bom tempo. Uhum. E estamos com vários cursos. Nosso curso é 100% EAD. Uhum. E estamos aqui para te fazer um convite. Você que ainda não iniciou seu curso superior, você que quer transferir, está achando que está pagando muito caro, vem para cá, vem para a Unifael. Aqui nós teremos o maior prazer em te atender. Nós temos a professora aqui, a Patrícia, que é a nossa assistente acadêmica. Nós temos a segunda assistente acadêmica, a Elu, a Heloísa, carinhosamente chamada por todos de Elu, e a Patrícia por Pati. Então, olha, a equipe quer convidar você para vir tomar um café aqui no Polo, para que você veja nossa estrutura, para você conhecer os nossos cursos. Nós temos mais de 180 cursos. Nós temos cursos na área de graduação, pós-graduação. Dentro dos cursos de graduação, nós temos os cursos de bacharelado, curso de licenciatura, cursos de gestão de curta duração, que tem em média 1 ano e 6 meses. Além disso, nós temos uma segunda licenciatura com 12 meses. Em um ano, você faz a sua segunda licenciatura. Gente, olha, você que está aí no sofá, vem para cá, vem fazer um curso superior de qualidade que você vai gostar e muito. Tô olhando aqui, ó, os cursos de graduação são mensalidades a partir de R$ 158,30. E ainda ganha uma pós. E ainda tem. Os cursos de gestão ainda tem uma pós que vem para te ajudar. Ao invés de você fazer um curso em 1 ano e 6 meses, você vai fazer em 2 anos, você já sai pós-graduado. Olha que bênção. Uhum. E para quem quiser conhecer melhor, fazer a sua inscrição, onde é que está sediado o Polo? Boa tarde, pessoal. O nosso Polo Unifael, ele fica na Avenida Celso Mazzucchi, aqui. O número é 4091 Jardim América, daqui de Vilhena, tá? Todos convidados. Fica na Marginal ali, bem fácil de se ver, né? Antiga sede da Leonora, da indústria gráfica Leonora, antiga sede da Leonora, tá ali já fácil para de localizar, não é verdade? Muito, muito, muito fácil mesmo. E nós ainda temos o telefone, né? Olá, Patrícia, qual que é o número? Boa tarde, é 3322-8011. É uma referência, né? É próximo ao Friron, do Jardim América. Então, você que está acompanhando o nosso programa, a sua oportunidade de investir no seu futuro, pode ir lá procurar a Unifael, mensalidades a partir de R$ 158,30. Quantos cursos, professor? Mais de 180 cursos. Então, são muitos cursos. É muitos cursos para a gente falar a lista toda. Então, você vai ter que ir lá pessoalmente. Quem sabe aquilo que você sonha para o seu futuro está com certeza na Unifael Centro de E pode chamar também pelo WhatsApp, né? O número do WhatsApp? O número é 3322-8011. É o mesmo número que também atualmente está fazendo ligação. Ah, tá. O mesmo número que liga é também o WhatsApp. Então, 3321... 3322-8011. Obrigado, professor. Então, vem para a Unifael, que aqui você terá um curso de qualidade, todos reconhecidos pelo MEC, nota máxima. Então, vem para a Unifael, que é parceira da Farol, tá? É, o mesmo grupo, né? Unifael, Farol e Rondônia aqui, né? Isso mesmo. Então tá. Obrigado, professor. Obrigado, Heloísa. Obrigado, Patrícia. Unifael!